Olá! Você já comprou algum arquivo e ele veio em DXF? Bateu aquele desespero porque você não sabe abrir dentro do Silhouette Studio Free? Então chega mais! Eu sou Ana Dantas, criativa aqui da Abelha de Papel, e vou te mostrar como abrir um arquivo DXF dentro do seu Silhouette Studio Free. Primeiro, abra o seu Silhouette Studio. Em seguida, clique em Arquivo, no canto superior esquerdo da sua página. Depois clique em Abrir e vá até a pasta onde você salvou o seu arquivo. Ele vai estar compactado, como esse. Em seguida, clique com o botão direito do seu mouse em Extrair Arquivo para. Clicando, vai ser gerada uma nova pasta. Essa pasta terá o mesmo nome da pasta compactada. Clique duas vezes sobre a pasta e, nesse caso, clique mais uma vez. Irão aparecer três pastas. Olha, aqui tem PDF, SVG e DXF. Clique na pasta com o nome DXF. Em seguida, clique no arquivo e aperte em Abrir. Simples assim. O seu arquivo demora um pouquinho, mas ele abre dentro do Silhouette Studio. Aqui, a página está configurada para uma página bem pequenininha, por isso que você vai estranhar. É só você colocar, nesse caso, eu vou colocar em tamanho 4, que é o tamanho ideal para esse arquivo. E tem mais um detalhe que eu quero mostrar para vocês. A maioria dos arquivos DXF, quando abre dentro do Silhouette Studio, ele abre desagrupado, ou seja, é como se liberasse o caminho daquele arquivo. Selecione tudo, clique no botão modificar e criar caminho. Você tem duas opções, ou fazer desta maneira, ou você pode também selecionar o arquivo completo, clicar com o botão direito do seu mouse e apertar em criar caminho. Ambos vão ficar da mesma forma. A mesma coisa eu vou fazer com a palavra gratidão. Seleciono toda ela com as partes vazadas e vou criar caminho. Desse modo, todos os arquivos estarão configurados da maneira correta. Você consegue observar se um arquivo realmente criou caminho de forma correta quando nós colorimos esse arquivo. Observe que eu colori e ele está exatamente como vai ficar o meu recorte de papel. Eu fiz dessa maneira só para garantir que realmente estava tudo ok. Aqui eu estou só mostrando para vocês que vocês podem escolher as cores do arquivo que você vai efetuar o corte, de acordo com os papéis que você tem, e já ter uma pré-visualização de como vai ficar o seu projeto. Esperamos que você tenha gostado dessa dica, e se gostou, já aperta no coraçãozinho, comenta aqui embaixo o que você gostaria de ver de dicas rápidas. Envia para os amigos que estão precisando descobrir como abrir um arquivo DXF também no Silhouette Studio Free e salve esse post para você não perder ele de vista. Um grande beijo e até qualquer hora. Tchau!